Fala aí, galera, canal Flávio Family Games. Eu sou Flávio aqui e esse é mais um vídeo do canal. E eu estava pensando em falar uma coisa com vocês, estava refletindo sobre algumas coisas que são importantes nós falarmos, né? E como eu tenho as redes sociais, eu tenho aqui, eu gostaria de falar um pouco sobre isso, que é o que veio à minha mente. E eu estava pensando de que eu passo para vocês, porque esse canal aqui não é só games, não é só histórias de feriados, né? É games, né? É tudo isso, né? Mas também é a oportunidade que eu tenho como professor conversar com vocês, passar algumas lições importantes. E eu espero que vocês gostem disso, porque me fez relembrar de muita coisa da minha infância para poder conversar com vocês. E o tema da nossa mensagem, do nosso vídeo de hoje, mensagem, é ser bom mesmo quando os outros não estão olhando, tá? Nós, seres humanos, nos separamos de outros animais da nossa espécie, mesmo na visão evolutiva, quanto não, quanto criacionista, nos separamos de outros animais pelo fato de, não só pelo fato de termos um idioma, termos uma língua, não só pelo fato do nosso raciocínio, da lógica, mas também por termos compaixão, tá? Pela bondade, nossa noção de bondade, empatia, compaixão com descendência e amor, tá? Essas virtudes nos separam dos outros animais. Mas que o cachorro seja bonzinho, o cão seja muito fiel, amoroso, né? Ele não é um cão, né? Isso, eu também tenho. E você, a gente pode ter um carinho assim pelos animais, né? Beleza? Bom, isso nos categoriza então como o quê? Como seres humanos. É isso que nos torna humanos. A capacidade de sentir emoções, né? E biologicamente falando, essas emoções, elas vêm através do cérebro. Tudo acontece no cérebro. A gente fala quando é criança que você ama coração. Coração que te faz amar. Mas não é bem assim, né? Acaba crescendo e percebe que não é bem assim. Mas a pergunta que fica, afinal de contas, o que é ser humano? Por que sermos bons? Quais os motivos de termos que ser bons? Qual o propósito de tudo isso? Tá? E são perguntas que você não precisa pesquisar, não precisa ter muito esforço para encontrar. É só colocar a mão na consciência. Você vai saber por que você tem que fazer isso. Porque você tem que ser bom. Porque você tem que ser polido. Porque você tem que ser educado, porque quando você vê uma velhinha atravessando a rua, como eu fazia na época de escoteiro, eu ajudava a velhinha a atravessar a rua, porque ver pessoas que estão passando necessidade, se tu puder, como a gente tiver condições de ajudar, porque se preocupar com os outros, isso é uma característica humana, né? Bom, às vezes por sermos parte de algum culto religioso, uma crença, um conjunto de valores, nós temos uma imagem a zelar. É isso. Ah, eu tenho que ser, como eu sou membro de uma igreja, eu tenho que ser fiel, tenho que ter um papel, tenho um papel social para realizar. Ou para uma profissão, eu como, por exemplo, professor, eu tenho um papel a zelar, né? Eu me controlo muito no que eu falo, eu falo muita besteira até no que eu digo, até mesmo no canal, porque eu sou professor. Antes de tudo, eu sou professor e eu tenho um papel aqui nos meus vídeos. Eu posso falar besteira, eu brinco com vocês, a gente zoa bastante, mas ainda assim eu sou professor, né? Bom, não só pela questão do grupo religioso, mas também por fazer parte de um grupo, por fazer parte de algum grupo de amigos, até por nossa família, né? Tanto que o nosso sobrenome é o legado da nossa família, né? É o sobrenome que nossos pais nos deram. E quando eu era criança, eu nasci numa família enorme, já falei aqui no canal, se não me engano. Éramos 10 filhos, eu sou o décimo da minha linhagem, sou o último filho. Meu pai teve mais 4 no outro casamento anterior. E eu tive muitos bons exemplos a seguir dos meus pais. Os pais eram perfeitos. Criar 10 filhos acho que foi um grande desafio. Eu admiro muito minha mãe, que está viva hoje, meu pai faleceu. Admiro muito minha mãe, hoje pessoalmente, meu pai que não está mais entre nós, mas pela logística que eles tiveram para nos criar, para nos alimentar. Passamos poucas e boas, né? E
Nós temos até algumas sequelas, né? Sempre carrega sequelas, né? Bom, e quando eu era criança, uma vez eu tinha 5 anos. Eu não era disso, sempre fui muito escoteiro, muito bonzinho, muito menino bonzinho, né? Nunca dei trabalho assim. Mas um dia eu briguei na escola. Briguei na escola, apanhei, né? Eu pequenininho, né? Vou brigar, acabei apanhei, né? Não ganhei a briga, né? E aí minha mãe me deu uma surra, me bateu muito. Mas é óbvio que minha mãe ia fazer isso. Dona Glória, isso é trivial. Fazer besteira, minha mãe punia mesmo. Mas meu pai nunca tinha me batido. Né? Meu pai só me bateu uma única vez. Né? E quando ele me deu um tapa, um tapa no rosto, era o fim, né? Porque minha mãe fazia. Né? A mãe tinha alguns requintes de crueldade, mas é coisa de mãe naquela época. Eu agradeço muito minha mãe ter feito isso por mim. Mas meu pai só disse uma coisa pra mim que foi pior que uma surra. Ele disse o seguinte: o que você tá fazendo com o nome da sua família? Cara, eu gelei. Aí ele disse também: o que você, tudo que você faz, sendo bom ou mal, afeta a sua família, afeta o seu sobrenome. E se você faz algo errado, você está desrespeitando a sua família, envergonhando a mim e a sua mãe. Nossa! Cara, quando meu pai falou aquilo, eu me senti o pior dos seres humanos. Eu me senti tão merda, tão inútil. Eu nunca vi meu pai dizer aquilo. Meu pai falou pra mim, nossa. Bom, eu nunca esqueci daquelas palavras. Eu cresci, fiz muita besteira ainda, né? Briguei na escola algumas uma ou duas vezes, né? Apanhei na frente dos meus colegas, minha mãe vinha, me buscava, puxando pela orelha. Os meus pais riam de mim, né? Mas eu nunca esqueci daquilo. Ah. Talvez naquela idade, quando meu pai falou aquilo, eu não tenha entendido totalmente o que ele falou. Mas eu tinha entendido. Isso me doeu pra caramba. Né? Não que meu pai tivesse errado, não que aquilo que ele disse errado, não. Pelo contrário. Mas pela importante veracidade das coisas, daquelas coisas que ele falou. As palavras dele. Bom, e como eu já falei, como professor, após muitas borradas, eu vou falar depois. É, como professor, hoje eu sou muito mais regular. Mas voltando um pouco ainda nessa parte da infância, após muitas borradas na adolescência, eu sempre lembrava onde quer que eu estava lembrando o nome dos meus pais e dos meus irmãos. Na idade adulta, eu até ganhei maturidade. Não é muito amadurecer, eu era garotinho, inocente, juvenil. Nossa, eu brinquei de carrinho até os 16 anos. Era outra geração, né? As meninas hoje com 12 anos só querem sacanagem, né? Não todos, mas tem uma geração aí que com 13 anos tá fazendo desgraça, né? Bom, na adolescência eu levei muito a sério aquilo que meu pai falava, né? E na idade adulta eu até ganhei maturidade, sempre lembrando aquilo que meu pai dizia, sempre lembrava. E com o magistério, a responsabilidade dobrou sobre os meus ombros. Pois jamais envergonharia a ideia que os meus alunos têm de mim, né? Ou até aqueles que não são meus alunos, não eram meus alunos ainda, vão ser, viriam a ter de mim. Ainda hoje eu me regulo muito, tá? Eu me cuido muito dentro do ônibus, tá? Onde quer que eu esteja, né? Mas que às vezes eu posso, né, esquecer, mas eu sempre fico com aquela palavra do meu pai na minha cabeça. Né? Ainda me regulo no que falo. E a grande verdade é que mesmo quando eu penso que não tem ninguém me observando, estou sendo observado. Essa é uma grande verdade, pessoal, para você isso aí. Mesmo quando você pensa em fazer essa merda, porque não tem ninguém me observando, sempre vai ter alguém te observando. Sempre haverá olhos te observando. E pensando nisso, aí vem a primeira pergunta: o que você faz quando não é observado? Acho que isso é muito uma questão de caráter, né? De personalidade, né? O que você faz quando você não é observado? Você deixa de ser punido? Você é mal educado? Você não trata bem as pessoas, né? Porque tem muitas pessoas que só fazem aquilo porque estão sendo observadas, só. Tem muita gente que só faz o bem porque tem câmeras por perto observando, né? Voltando à minha infância. Uma vez, quando eu era muito criança, meus pais eram muito religiosos, a minha mãe fazia meio que uma pressão psicológica, toda mãe faz isso, né? E ela dizia que Deus estava sempre de olho
em tudo que eu fazia. Minha mãe foi muito importante nessa essa formação religiosa, minha família foi muito importante para mim, me ajudou muito como indivíduo. E a mãe dizia para mim: Flávio, Flavinho, tudo que você faz, Deus está de olho. Nossa. Falei, ah. Aí eu pensei assim, ó, mas Deus está de olho quando a luz está apagada. E eu nem pensei em falar, eu falo, até quando está escuro. Eu, nossa. Aí eu lembro que eu olhei para o céu e disse: Deus, é verdade isso? Você está aí me olhando? Né? E eu vejo que no muito. Isso é muito interessante porque a criança, ela às vezes, uma palavra que você fala com uma criança, para ela se tornar algo muito grande. Uma briga, uma criança, às vezes, fala uma coisinha, ela começa a chorar. Mas aqui para mim sempre foi muito marcante. Deus está me observando, mesmo quando estava escuro. E no mundo de hoje, há muitas pessoas que buscam na hipocrisia e na mediocridade, tá? Se fazer melhor que os outros. Gosta de passar a perna, puxar o tapete, se sobressair, principalmente quando estão sendo observados. Né? Tu vê isso muito na televisão, né? Aí vinha mais uma pergunta: será que somos tão bonzinhos quando os olhos de terceiros não estão sobre nós? Será que eu sou tão bonzinho, tão gentil quando não há pessoas me olhando? Né? E aí, quando você o que você faz quando não é observado? Reflitam isso, é bacana te refletir, tá? Devemos ser bons e fazermos o que é certo, mesmo quando terceiros não estão nos observando. A bondade, compaixão, condescendência, entre outras virtudes, devem ser realizadas mesmo quando não estão nos observando. Devemos ser polidos, honestos, humanos, justos, verdadeiros, pacificadores, mansos, mesmo quando não estamos observando. E apelando um pouco, já que eu ia me falar que Deus estava me ouvindo, Deus via tudo que eu falava, fazia, mesmo quando estava no escuro, nas escrituras o próprio Jesus, ele meio que ridicularizava um pouco os fariseus, que era uma facção de doutores da lei lá na antiga Israel, já que ele estava falando sobre hebreus no início do ano para os meus alunos. Jesus chamava esse gesto dos fariseus, desde oração até oferta, como algo muito na cara. Até quando os caras jejuavam, fazer aquela carinha de nossa, estou jejuando, estou sofrendo. Ele inteligentemente nomeou esses fariseus de sepulcros caiados. Né? Aí, se você descobrir o que é um sepulcro caiado é aquele sepulcro lindo, pode ser de mármore, pode ser lindo, aquele, sabe, sepulcro. Sabe, com aqueles dizeres, né? Aquela coisa magnífica, mas o que tem dentro fede, né? Então, mais bonito que seja, né? Por dentro é cheio de podridão. Isso é interessante, né? Mesmo usando essa questão do que Jesus fala. Cara, quantas pessoas você não conhece que é assim? Que só faz as coisas porque tem gente vendo, né? Quantas pessoas não se enquadram nessa noção de sepulcro caiado? Que é o hipócrita, né? Que é o cara que só faz aquilo, né? Ele prega aquilo que não, ele ensina aquilo que não cumpre. Ele fala aquilo que não pratica. Um grande mentiroso, né? E Jesus dizia também o seguinte, contrário a tudo isso que ele via nos fariseus, ele dizia, ó, quando tu deres ofertas, sua mão direita. Que quando sua mão direita não saiba o que a esquerda faz, ou seja, você está dando uma oferta, né? Quando ele fala isso, que sua mão direita faça, que sua mão direita não saiba aquilo que a esquerda faz, ou seja, para você fazer aquilo em segredo, para você não anunciar os sete ventos, ó, eu estou doando esmola. Uma vez, ano passado, meu grande Ângelo, amigo meu, professor de inglês. Eu tava visitando muito alguns trabalhos que o pessoal da Igreja Católica fazia, eu achei muito magnífico. E uma vez nós fomos levar comida. Ele me chamou, falei, vou, demorou, eu vou. Levamos comida pro pessoal desabrigado. E fizemos algumas vezes, eu participei disso algumas vezes, algumas sextas-feiras. E, cara, é muito bacana, sabe? Assim, acho que um tempo que você gasta, o pessoal levou de comida. Mas você se sente no coração, sente, caramba, eu tô fazendo algo. Caramba, é amor cristão, né? Eu me senti tão bem, tão bem. É revigorante, é algo assim absurdo, tá?
fazer esse tipo de coisa. Aí tem uma galera, tinha uma galera no colégio que era meio assim comunista, né? A gente zoava o pessoal, pô, vocês falam tanto negócio de ser bonzinho, ajudar o próximo, né? Vamos distribuir comida lá pros mendigos. Aí os caras nem tinham, né? Nem dá mal, eu não posso hoje, que não sei o que é. É porque é isso, né? É ser pouco caiado, né? Você só vai fazer porque tem alguém observando. E eu nunca aprendi tanto quando eu fui com eles, com essa igreja católica, distribuir alimentos às pessoas de rua. E assim, é incrível, porque você está só correndo risco, tá no meio da cidade, noite do escuro. E mesmo eu tô ali, eu tava ali mais porque eu fui convidado. E foi algo incrível, eu nunca faltei quando me chamaram, nunca deixei. Talvez uma vez eu não podia, mas toda a maioria das vezes que ele me chamou, eu fui. É bacana você ouvir que as pessoas estão dormindo à noite no relento, dizem as experiências das pessoas, sabe? Levar um café, levar um cachorro quente. Cara, tu vê que você não é nada, vê que os seus problemas são ridículos comparado para uma dessas pessoas, né? Então, quando Jesus disse que quando você dá uma oferta que sua mão direita não sabe que a esquerda, disse que você não faça isso alarde. Você faça isso em segredo, sem ninguém saber, né? Nos dias de hoje você tem muitas pessoas que fazem filantropia. Eu quero dizer que eu tenho muita alegria pelos grupos de filantropia, grupos espíritas, o pessoal da maçonaria que faz um trabalho excepcional, os frater-maçons, assim, que trabalho que eles fazem é incrível, tá? E você nem sabe que são eles, tá? Eles fazem aquilo ali sem parecer, né? Tem muitas pessoas que fazem caridade sem dar as caras, né? Então, nos dias de hoje, mas tem muitos, hoje tem exemplos negativos, que são pessoas que fazem aquilo para que os outros vejam, para se parecer, né? Por acaso, por que alguém criaria um projeto de ajuda e daria seu próprio nome àquilo? Ah, o projeto Flávio Alha, projeto de caridade Flávio Alha. Por que eu faria caridade e colocaria meu nome? O que você pensa nisso, né? O que você pensa nisso? Ah, eu não estou querendo dizer outros projetos que foram dados a nome de pessoas que faleceram, que foram filantropos, como Ayrton Senna, o próprio Viva Cazuza, lá chutulada, que a mãe dele criou, a da família do Ayrton Senna, que é o Chuta Ayrton Senna, que é um instituto incrível. E o cara já. E assim, o cara sempre foi filantropo, tá? Mas surgiu principalmente depois da perda, perto depois da morte dele. Mas tem muitos outros institutos aí que o cara coloca o nome dele, né? É muito fácil, né? Aí você quer sobressair, né? Bom, como diria, já que ele está citando tanto a questão de Jesus, vou citar um outro cara que foi um grande pensador nisso, né? Que foi o São Francisco de Assis, de acordo com a fé católica, né? Ele diz o seguinte: é melhor dar do que receber, porque é dando que se recebe. Cara, essa é uma das coisas mais verdadeiras que existem: é dando que se recebe, né? E é melhor dar que receber. Então, aquela velha coisa, você faz por recompensa ou você está fazendo aquilo ali porque você se importa? Certo? Beleza. Vamos lá. Então, é melhor dar que receber porque é dando que se recebe. Então, houve alguns casos em particular que eu queria citar de grandes ricaços que competiam tanto entre si para ser os mais ricos, né? No caso dos Estados Unidos, os mais ricos da América, né? Como John D. Rockefeller e Andrew Carnegie, homens incríveis, né? Que foram grandes empresários industriais, né? Mas que a competição era tão acirrada entre eles que até na filantropia, né, eles faziam essa competição. Então, para quem está ajudando se você quer fazer isso para aparecer no jornal, né? No caso do Andrew Carnegie, ele criou o Carnegie Hall, que é famoso até hoje lá em Nova York, né? Que é um grande centro de eventos, muito bom, queria conhecer, né? E o John D. Rockefeller, ele criou o Instituto Rockefeller, que é um instituto de idiomas, ajudou muita gente, ele construiu muitas bibliotecas. Ambos foram grandes filantropos, mas a que custo, né? Para competir. Bom, tudo que eu falei é simplesmente, pode ser divagação. Devagação de um professor que está até tarde falando com vocês.
pode ser também uma reflexão. Quero deixar para vocês, fique como você bem quiser. Coloque aqui nas notificações o que você acha sobre isso, tá? Seja bom, faça o bem, sem esperar recompensa, né? Como o próprio Jesus dizia, faça bem, faça o que é certo, porque o vosso Pai que está nos céus te dará aquilo que você te recompensará, né? Faz a coisa certa quando não estão te observando. E aí? O que você faz quando ninguém está te vendo? Muito obrigado pela sua atenção. Espero que possa assistir até o final. Eu não queria que o vídeo ficasse grande, mas ficou. Mas o importante é a reflexão. E eu quero dedicar esse vídeo a vocês, aos meus alunos, aos meus inscritos, aos meus amigos. Ele vai tanto para o YouTube quanto para o Facebook. É importante analisar isso. E fiquem com Deus. Deus abençoe vocês. Muito obrigado pelo carinho. E como sempre digo, é fim de transmissão. Valeu. Fiquem com Deus. Tamo juntos.